Meus amores, estamos de volta com mais um super babado para vocês. Gente, mãe de Bruna Marquezine expõe Neymar e a atriz engravidou no carnaval. É isso que nós vamos entender agora. Se você já ficou curioso por esse babado, deixa o seu like. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu já te convido a se inscrever e ativar aí o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Se é fã do casal Brumar, aproveite e deixe nos comentários a sua nota de 0 a 10 para eles. Gente, Mavi, filha do Neymar e da Bruna Biancardi, exibiu seu sorrisão para os novos cliques postados pela modelo na última sexta-feira. Abre aspas, eu não posso babar sozinha nessas fotos que a Dinda, Hannah Carvalho, tirou, fecha aspas, contou aí Bruna Biancardi encantada. Mavi, gente, que foi fotografada sorridente no colo da mãe, usou uma peça verde com florzinhas brancas e uma faixa com uma grande flor, combinando aí com o restante do look. Hannah, a mulher que fez os cliques, é madrinha de Mavi e organizou, gente, uma festinha para ela em seu primeiro mêsversário. O evento contou com bolo, docinhos e balões personalizados. Atualmente, Mavi, como sabemos, nasceu aí no último dia 6 de outubro e tem 4 meses. Biancardi, por sua vez, se declarou, né, no dia em que comemorou mais um mês aí do nascimento de Mavi e disse o seguinte, 4 meses que a minha vida mudou e eu descobri o verdadeiro significado do amor e da felicidade. Te amo, filha. Pois é, pessoal, filha de Neymar e Bruna Biancardi, Mavi exibe sorrisão em novos cliques. O que é que vocês acharam? Já deixem aqui nos comentários a sua opinião, que é muito importante para nós. Por outro lado, gente, o que está viralizando aí nas mídias sociais recentemente é que a mãe da Bruna Marquezine expõe Neymar e a atriz e afirma engravidou do carnaval. Pois é, gente, internautas estão repercutindo aí na web que a mãe da Marquezine teria exposto aí nessa suposta gravidez da Bruna Marquezine. O que que vocês acham? Já deixem aqui nos comentários a sua opinião, que é muito importante para nós. Lembrando, pessoal, que até o momento esse assunto não foi confirmado. Neymar, Bruna Marquezine e a mãe da Bruna Marquezine não afirmaram nada a respeito. Ao que tudo indica, tudo isso são apenas boatos e especulações por parte dos fãs. Nós seguimos aqui na expectativa, né, por uma confirmação e traremos tudo em primeira mão para vocês.